Gente, chegamos! Ai, que friozinho! Mas tá aqui, ó. É que tá apagado, gente. Mas já estamos aqui. É que não dá pra ver pelo celular, mas o céu tá cheio de estrela. Tá muito bonito. Olha, gente. A gente tá muito alto. A gente tá muito alto. Olha, tá a roda gigante. Olha. A gente tá tentando descobrir onde a gente tá, gente. Em breve a gente descobre. Mas enfim, eu quero subir logo. Ai, que eu quero ver como vai ser. E eu tô com muito frio também. Então é isso, acompanhe. Jesus! Tira assim, ó. Olha só, eu vou esperar o pessoal subir, porque eu quero fazer aqueles vídeos tipo Tumblr, assim. Tipo, que você finge que é super chique, mas foi assim na escada, sabe? Tipo, sabe? Aí agora eu fico aqui passando o filme, e é isso, gente. Fé. Gente, consegui gravar, consegui, viu? Ficou muito tumblr, meu vídeo. Tem outro agora? Tem, eu acho. Ah, ai, meu Deus. Gente, tão frio. Agora eu vou fazer, tipo, eu gravando. Tá. Gente, imagina o Rio de Janeiro inteiro vendo o Cristo Redentor de Aventureiro Azul. Que legal. Que lindo. Gente, olha a lua. Que coisa mais perfeita. Eu não tenho internet pra mandar pra minha irmã. Gente. Mas tirou a foto. Que coisa linda. Olha isso. Gente, eu queria tirar uma foto com a lua, mas... tá meio complicado. Parece o sol. Olha isso. Parece o sol. É, gente, acho que a foto da lua vai ficar pra outra. Ai, que linda! Ai, gente. Meu Deus, quantas câmeras! Ai, gente! Posso mostrar aqui pra vocês, pessoal. Olha isso. Vocês não sabem, gente. O Cristo está todo vermelho em homenagem à Aventureira Vermelha. Olha isso. Lindo, por favor. Então, também quero aproveitar pra convidar todos vocês a ir agora no cinema assistir Os Aventureiros ao Rio. Já tá disponível pra todo mundo, todos os cinemas. Então, corre lá, não perde tempo, hein?